Bom dia. Vim trazendo a sacola, caiu tudo, gente. Eu joguei tudo. Eu só tenho. Não, eu joguei não. Eu só tenho duas mãos. Eu pensei que você tinha mais. É duas. Olha só. Isso aí é o DVD pra você. Olha. Ficou bom? Ficou bom. Alexandrina, o que que vai ser hoje? Hoje vai ser peito bovino. Peito bovino. Bovino com a cenoura. Ah, esqueci da batata. Batata, abobrinha e vagem. Na pressão. Na pressão, é. Legal. Aqui, receita que você aprendeu na televisão. Sem vergonha, né? Sem vergonha. Ela tem preguiça de lembrar as receitas da Bahia, então ela liga a televisão e fica só mamando lá. Não, mas é que eu tenho que aprender também diferente. Ah, tá bom. Sei, tá bom. Isso aí que é o peito? Esse daqui é. Ué? Você conhecia esse pedaço? Eu não. Não, né? Não. Você nunca... Eu nunca fiz esse daqui. Ah, vai ser a primeira vez? É. Nós vamos ser cobaia? É, mas... Ai, meu Deus, eu adoro essas receitas que você nunca fez. Vamos fazer. Mas eu aprendi, Chico. Não assusta, não. Você aprendeu na televisão, né? É, mas não assusta, não. Tá bom. Tá bom, vamos ver. Vamos ver. Gente, nós vamos ser cobaia hoje. Vamos. Começa? Começa cortando a carne. Peraí. Um pedaço? É. Nossa, que carne bonita, hein? Uhum. Carne peito bonito, né? Mas você conhece peito de bagulho? É. Eu asso aí. Ah, é? Porque o Alexandre não conhecia. Esse daqui não. A gente assa aí. Ah, é a parte frontal do boi. Isso é. É porque quando a Alexandrina falou peito de vaca, eu pensei que era o Uber. Eu nem sei se come aquilo. Eu também pensei. Come. Come. Come também? Come também. É. Come até o. Eu nunca comi, não. Ah, mas como é bom. Você tem que ver os testículos do boi? Testículos do boi. A minha irmã sabe fazer. Isso eu sei, é. Eu também sei. Bom, então corta essa carne em pedacinhos. É, em pedacinhos. Eu pensei que era um pedação. Não, um pedacinho. Em cubinhos. É, vai ser tipo uma carne de panela, né? É, mas é o nome, né? É jardineira. Ah, tem nome? É jardineira. Jardineira. É. Ô, Alexandre, você não vai cozinhar esses legumes na pressão, né? Olha, vai. A cenoura e a batata, vai. Cozinha, dá uma cozinhada boa por causa da cenoura que é dura. Ah. E a vagem. Agora a abobrinha... Põe quase depois. Ah, abre a panela e coloca no fim. Coloca no fim, a abobrinha. Ela amolece muito. É. Certo. Ah, mas desde o começo já cozinha com a... Não, primeiro dá uma... Ah, primeiro na carne. Primeiro dá uma cozidinha na carne. Ah, tá bom, entendi. Depois é que põe a cenoura. Agora eu entendi. A cenoura e a batata. Concordo. Acho que dá certo, sim. Entendeu? Agora aqui... Você põe o sal e o tempero baiano. Ah, já põe. É. O tempero baiano que nós fizemos ontem. Que nós fizemos ontem. E que tem, quem quiser assistir o vídeo pra aprender, tá aqui, pois ó. Tô botando o link aí. É. Link Vanguarda. E que ficou muito gostoso, né, por sinal. Nossa. Olha, eu vou passar uma aguinha nessa carne, que essa carne tá com... Carne, banho na carne. Só um... Porque eu não sei de onde é que ela veio. Ela tava no carrinho. Só uma aguinha. Eu, se eu pudesse, tinha dia que eu lavava até o pão que eu comia. Até o quê? O pão. O pão, Alexandre. Ah, mas isso aí eu não vou nem falar, não, porque eu acho que é, né? Não, porque tem uns pão que eles vêm bonitinho. Ah. Mas tem outros que embaixo, assim, parece que os caras não lavam a assadeira. Vem não todo precisa tudo. Lavar a assadeira. Todo dia tá fazendo pão ali. Ah. Sabe aquele pretinho que você tá falando? É, o pão fica... Aquilo lá que é gostoso. Que horror. Que horror. Bom, salgar a carne com sal com alho. É sal com alho. E tem o que hoje aí? Tem tempero baiano. Não, aí. Tem coentro ou tem salsinha? Não, aqui só tem o alho e sal. Ah, esse é só alho e sal? É. Agora eu vou pôr... Tempero baiano. Ficou bem apimentadinho esse aí, não ficou? Ficou. Então aqui não vou pôr pimenta do reino, porque já tem todos os temperos aqui dentro. É. Ó. Nossa. Vai ficar muito bom.
Eu acho até pouco isso. Sério? Pra mim, né? Será que não vai ficar forte? Não. Ah. Esse daqui não, não tá igual aquele lá, não. Não, não tá. Esse daqui tá forte. Tá forte, é. Nossa, esse daqui tá forte. Mas aí você deixa a carne forte e o resto é. É. Eu vou deixar aqui, ó, enquanto... Aí você deixa aí enquanto corta os legumes? É, enquanto corta a cebola, porque a cebola você põe... Frita a cebola e joga a carne dentro. Ah, frita a cebola na banha, é. Né? Não é banha, não. Ah. Não é banha, não. Ah. Ontem gostaram da vaca, viu? Como assim? Perguntaram, é o Valdomiro ou é o Chico? Vamos deixar o mistério no ar. É o Chico, gente. É o Chico. E de abelha ele virou vaca. Não, mas quem tem mais cara de boi é o Valdomiro. Vai, Valdomiro. Não, os caras acham que eu sou boi mesmo. Ah, eu gostei, Valdomiro. Vai, vai. Vai, Valdomiro. Valdomiro, você é que como tem cara de boi? É. E ele parece aqueles bezerrinhos. Parece, mas... é. Bem tratado, viu? Bem tratado. Gente. Cevado pela mão da baiana. Ah, meu Deus do céu. Tem que rir. Meu Deus do céu. Vendo cada um, pela... Você que mugiu aí, cara. Eu só gravei. Ué, a carne não tava aí? Ah, tá aqui. A tampa não tá aqui, ó. A carne tá aqui. Você tá. Filmou a carne? Vai deixar ela descansando aí, eu vou, né? Deixar ela descansando. Mata aqui. O povo gosta, o povo gosta. Mas tem que dar pra eles o que eles querem. Meu Deus. De louro, pra não esquecer. Ah, que tem embaixo do pimentão. É depois ela? É. Na hora que pôr tudo aqui, A gente tem que poupar e pôr essas outras coisas. Licença, Zulu. Licença, Zulu. Vai ver. Educação fina. Pra mim elas falam assim, sai da frente. Quê? Pra você... É. Pro Valdomiro você fala, sai da frente, cachorro. Pro Zulu você pede, dá licença, meu bem. Vocês também têm uma língua que eu vou te falar, cara. Não, mas eu, Valdomiro, que convido com você. Ai, ai. Coentro. Essa é boa. Gente do céu. Bom, pelo menos você sabe muito bem o que ela quer, né, Valdomiro? Você nunca fica na dúvida. Ela não deixa margem pra dúvida. Ai, eu vou tirar esse daqui. Salsinha maravilhosa com bosta de galinha. O povo tá querendo a garrafada, Alexandrina. Ah, mas cadê essa garrafada? A gente precisa ir, né? Buscar. É. Não, mas agora a gente vai fazer. Vai aqui. Safinha. Agora cebolinha. Agora cebolinha. Olha lá, tá vendo que você tá falando si? Cebolinha! Você que fala! Ah, mas você repete o que a gente fala, minha filha.
Chico, a cebolinha. Ô, mas vai bem, hein? Cheiro verde. Aham, vai. E aqui também é porque aqui também tem muito daí. Tem que tirar, né? Tem que tirar. Ah, posso levar pra minha casa, não tem problema. A carne tá cheirando, pode levar. A carne tá cheirando, ó. Tem coisa melhor do que plantar isso aqui, gente? Ó. Olha do quintal da Alexandrina, ó, gente. Ai, ai. Já fui achando. Cabo, né? Não, aqui. Tem água aí. Tem água ainda? Não, tem não. Vem um pouquinho. Nossa, mas ela tá... Tá na hora, né? Tá. Chegou na hora. Olha lá. Aí, começou... Começou a pegar. É. Legal. Nossa, Alexandre, esse aqui vai ficar o máximo. Olha aí. Aí que tá gostoso. É. Deixa eu ver. Agora vamos ver se ela tá macia. Tá. Agora com a cenoura e a batata, tá. Nossa, agora vai ficar bom. Deixa eu ver, tem que experimentar. Oi, veja. Se não... Tá. O Adonir não acredita, né? O estômago dele não acredita. Não. Olha o cheiro do vinho. Gente do céu, isso aí vai ficar muito bom. Deixa eu agora... Nossa, Santo Tomé, tem que ver pra crer. Agora vamos... Tá bom, tá, Valdomiro? Vamos pôr isso aqui, mas ó. Mas corta em três aí. Pera aí, Alexandre, pera aí. Quero experimentar isso aí. Aí, pronto. Olha aí o pedacinho queimado. Alexandre, só me desculpe, mas esse queimadinho deu um toque, viu? Ai, agora vamos pôr. E agora você vai botar o quê? A cenoura. Ah, não é batata? Vou pôr tudo junto, só que eu vou pôr a cenoura embaixo. Ah, cenoura embaixo? Uhum. Por quê? Porque ela... É... Porque a cenoura é mais dura do que a batata. Dura do que a batata. Gente, essa carne ficou maravilhosa. Pelo amor de Deus. Ó, tô pregadinha, ficou legal. Mas também foi na hora certa, Chico. Né? Vai lá. Ela foi na hora certa. Põe a cenoura. Põe a cenoura embaixo, porque eu acho que ficou demais embaixo. Uhum. A batata. Pô, agora você vai ter que pôr água, né, ou não? Agora põe um copinho de água. Uhum. Tira a colher de pau pra o Chico ver. Não, tá bom. Ah, não, tá pode, bom? Pode ser a com a colher. De louro. Agora as folhas de louro. É. O paio. O paio. O paio. Certo. O paio. Paio. Quem mais vai agora? Só água e tempero, não, né? Não, os temperos agora. Os qual tempero? Tomate. Ah, o tomate. Ah, o pimentão também, né? É, o tomate. Aham. Uhum. Gente, esse negócio esse vai ficar é bom! Pimentão. Os amarelo, né? E vermelho. E vai o verde também? É, também. Gente, mas você não vai mexer isso aí não, agora, né? Você não, vai deixar deixa desse assim, jeito que tá, é. Né? Ai, que pena, agora, que não vai dar pra ver. Não posso mexer esse aqui assim, né? É, isso, é. Aí agora. Agora põe pra cozinhar. Aí depois põe esses daqui, a vagem e a abobrinha, porque não pode cozinhar junto com a cenoura, a abobrinha. Aham, a vagem não é agora? Não. Põe a vagem e a abobrinha. Okay, deixa eu ver. Quanto você vai botar aí, um ou dois copos? Dois copos de água. Dois? É. Dois copos de água. Dois copos de água. Confusão, doutor. Tá bom. Agora tampa e põe lá. Ah, e daí? Você não vai botar sal, tempero baiano, nada agora? Agora não. É na última não, vez? É no último. É, põe lá. Bota lá. Bota lá. Olha que bonito. Torto, tá torto. Tá torto. Aí. Agora, aí. Ah, a gente tá apanhando. Ah. Põe lá, Valdomiro. É a primeira vez. É. Eu fiquei bobo porque a Alexandrina de primeira ela já fez. É. Não, mas ela perguntou antes pra mim. Só que você já fez duas vezes e não conseguiu, né? Não, fiquei meio cabuloso quase. Ah, desculpa. Olha, legal, pô. Alexandrina, o que é? 10 minutos agora, hein? É, uns 10 minutos. É? É. Porque depois... É, uns 10 minutos, porque depois a gente põe tudo junto, mistura eles lá. Aí vai misturar. Aí mistura eles lá. Se precisar pôr um sal, põe. E aí joga isso aqui tudo. Tá
Claro que vai precisar pôr sal. É, precisa muito sal. E eu já teria botado sal agora, porque depois pra pegar em todo mundo, hein? Pega. Pega? Pega. Bom, agora deixa aí na pressão. Agora vamos deixar aí na pressão. Olha lá, meu arroz. Ah, é o arroz. Corre, o arroz. Corre. Corre, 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 corre o arroz. O arroz do Valdomiro. Não, tá na hora. O acompanhamento da carne. Cheguei na hora. Esse cheirinho é muito bom, né? De arroz quase pronto. É outra coisa. Olha lá. Soltinho, soltinho, olha lá. Ó. Super solto. Belezinha. Do caldo, ó. Ah, não, dá tem pra pouco? Fazer. Não, dá pra cozinhar. Ah, tem? Tem. Vai sobrar, agora vai dar mais caldo ainda com a abobrinha. Alexandrina, você tirou na hora certa, viu? Tô ralando. Agora é botar tempero e a vagem ralando. E as coisas. E num instantinho isso aí vai ficar bom. Agora a vagem. Olha a vagem. Tá filmando, Chico? Tô filmando. A parte mais importante. Nossa, que delícia. Deixa eu ver o tanto se vai precisar pôr sal. Claro que vai, Alexandrina. Não tem nenhuma dúvida. Porque tá tudo sem sal, a batata. Tá tudo sem sal? Eu não sei porque você não colocou antes. Eu vou pôr um pouquinho de tempero baiano aqui. Eu acho que você devia botar um pocão desse tempero. Então vai, ó. Ó. Aê, Alexandrina, sem medo de errar. Cadê o sal? Cadê o sal, Valdomiro? Ai, ai, ai. Roubou o sal? Valdomiro roubou o sal, gente. Sal. Como é que chama essa comida, Alexandrina? Jardineira. Ó, jardineira. Jardineira. Estás com fome. É o Valdomiro que caiu do galho. Igual uma boba bem no chão. Bom, botou mais sal. Mais sal, que eu vou espalhar aqui assim. Nossa, agora ficou bonito. Essa boniteza aí que o povo quer ver. Comer com agora, os olhos. É, agora eu vou pôr. Alexandrina, mesmo assim, pra mim tá bom. Não, de sal. Mas pra vocês abobrinha. Eu tô achando que vai ser pouco. Não, também não. Não, ótimo, ainda bem que você tá fazendo com pouco sal. Eu tô achando maravilhoso. Não pode? A Brinha tomou banho, Alexandrina? Tomou. Deixa eu tirar água. Cadê a toalha pra enxugar ela? Eu não preciso. Opa. Eu não caia porque eu vou... Tá viva. É igual rã. É. Que horror. Tá cortada, mas tá pulando. A gente nunca fez rã aqui. Não. Nem vai fazer. Porque você não gosta, né? Eu como não. Não tenho não, eu vi rã. Olha a abobrinha. Abobrinha. Nossa, pra misturar isso não é fácil. Não, mas agora não precisa misturar. Entendeu? Isso vai dar um molho, Alexandre. Vai dobrar o tanto de molho, sabia? Agora não precisa. Agora não precisa. Mas como que vai pegar sal aí? O sal aqui, ó, ele no vapor, ele vai subindo e vai descendo. Não acredito. Agora volta a panela pra novo. Não, eu já vou pôr isso aqui. As coisas bonitas. Jardim, né? Faz um jardim. É, porque... Como que... Alexandrina, desculpe, eu vou ter que dar esse palpite, né? Ah. Quando a pessoa quer a carne, ela vai ter que passar pelo meio dessa multidão. Mas aí. Vai ter que passar por meio dessa multidão. Tem que derrubar essas árvores todinhas. É aqui. Vai ter que derrubar a árvore. Vai ter que derrubar. Passar aqui, na horta, é assim. Não sei de quem. É. Meu, e no jardim não sei da quanto. E no jardim não sei de quanto. Aff, Maria. Aí ela bota separadinho, assim. É. Era assim que tava na televisão? Ele quer, fazer ele quer igual, dizer gente. Que eu estou copiando eu... da televisão mesmo. Toma jeito, Alexandre. Não toma jeito, né? Não toma jeito, Alexandre. Isso aí nem Dona Ciá conseguiu dar jeito, não vai ser pois nós. Pois é. Não vai ser nós. Gente, olha o tamanho da panela.
É. Não é por nada, mas será que você não exagerou, não, Alexandre? Mas é que vai dar uma murchada, né? É, não, aqui eles vão murchar, a abobrinha vai murchar. Valdomiro, agora vai ter que contar com a sua força, porque isso vai estar pesado. Me dá aqui que eu tampo. Não, tá tudo errado. Ai, que eficaz. Tem certas coisas que a baiana sabe, viu? Tá certinho. Aí. Agora 5 minutos. Agora eu vou limpar aqui. Pra ficar bonito, né? Pra ficar bonito. Pra ficar bonito pro YouTube. Pois é. Vou ajudar você, pode? Pode. Por favor. A pressão tá fraca. Nem tem. Ô, oh, louco. Não, mas tá cozido isso, gente. Não, tenho certeza que tá cozido. Não, mas não abre agora não. Pera por aí. Quê? Você já saiu a pressão? Saiu. Será que ela não tá presa dentro? Não, não. Se tivesse presa, eu estaria fazendo barulho aí. Gente! Uau! Olha! Passa na tua casa, vai adorar. Foi aqui, você vai adorar. Você ah, agora eu quero ver como você vai fazer esse prato com essa colher grossa aí. Tem que ser uma colher de arroz, né? Não, eu vou tirar. Eu vou fazer o prato. É isso, essa aí é melhor. Eu ia pôr na travessa eles. Ah, mas você vai. É que não vai caber. Não, mas você pode fazer botar um pouco na travessa. Na travessa. Né? Mas eu acho que a abobrinha ainda tinha que cozinhar mais. É tão gostoso a abobrinha crocante. É? Ela crua é gostosa, imagina, assim. É igual brócolis, assim, você dá um susto nele, ele já fica meio cozido e não perde as propriedades, sabe? Uhum. Ai, mais paio. Nossa, que lindo. Ah, eu ia te chamar, Valdomiro. Vamos comer? Então vai lá, filme nós. Filme nós. Nós estamos aparecendo bonito? Aham. Uhum. Bonito. Vocês são as graças. Gente, olha o tamanho do prato da Alexandrina. Olha. Gente, olha. Faça em sua casa, vocês vão adorar. Noi. Olha, gente. A gente nem comeu, mas a gente sabe não, que está uma delícia. Mas, olha, olha. Ô jardineira, por que tá tão triste? Não, a jardineira daqui tá alegre, gente. Não tá triste. Porque para comer desse tanto aqui, ó. Tem. Não tem cadeira, né? A Valdomiro tá querendo trepar no banco ali, igual eu faço, olha lá. As cadeiras ali, ó, não tem? Tem não. Olha lá a cadeira no fundo lá, Nica. Né? Tem que ir buscar. Olha mas lá a cadeira lá, menino. Oxê. Só duas. Ué? Você não, tem duas três, bundas pra casa? Três. Você já filmou o meu? Já. Vou lá comer. Ó, gente, o Alexandrino acha que a abobrinha tá crua, mas eu acho que a abobrinha crocante é a melhor coisa que tem. Yeah. É. Bia. Yeah. Ó, um molinho no pratinho do arroz. Coisa boa. Nós vamos comer lá? Vamos lá? Vamos. Siga-me. Gente, tão servido? Eu não comi, mas eu tenho certeza que isso aqui tá maravilhoso. Maravilhoso. Olha, a carne desmanchando. Dá pra cortar com a colher. Um arrozinho do Valdomiro no ponto, com molinho. Como sempre, né? Como sempre. A cenoura ficou crocante também. Ah, esqueci de pegar a cenoura. Ah, põe lá a cenoura pra você ver. Que delícia. A abobrinha perfeita. Alexandrina, nota máxima. Gente, ficou muito gostoso. Eu não sei o que tá acontecendo com a baiana, mas ela tá colocando menos sal. E as comidas estão ficando mais saborosas, porque a gente consegue... É porque se... a baiana não quer ficar velha. Ah, é. Eu sempre esqueço, é. Mas é mais legal comer assim porque a gente sente o sabor de cada ingrediente. Alexandrina, parabéns, viu? Obrigado, Chico.
Esse aqui vocês podem fazer na sua casa, né? Quando vocês forem fazer a carne no começo, dá uma meia hora de pressão forte, aí vocês abrem para ver se tá faltando água. Porque na nossa, a gente percebeu pelo cheiro, né? É, porque a gente não põe água. É, não põe água no começo, na carne. Só mas aí tem que ficar ligado. Só põe o vinho. É, aí meia hora você abre, vê se tá faltando água. Se tiver, você põe mais um pouco. Mas a gente deu uma queimadinha na carne, que eu acho que deu um sabor especial. Uhum. Não sei se estava muito no programa, né? Não, tá. Mas ó, ficou muito legal. Tá uma delícia. Gente, bom apetite. Valdomiro, vai fazer seu prato lá, não quer? Não? Vou ver a abobrinha. Aí eu boto quer no tripé. Quer filmar vocês. Quer ficar filmando? Tá bom. Uhum. O Valdomiro tá gostando de filmar. Uhum. Gente, tá muito, muito, muito bom. Aqui, ó. É isso, Lu. Olha a minha cara, gente, de prazer. Ô, gente, fica no cacau, tem que eu coma. Já encheu a barriga, tá vendo sua barriga. Ai, gente, ai. Então eu pego o aspirador e passo em você. Esse telefone aqui eu vou botar pra lá, filha. Senão... Põe meu telefone. É, porque pode tocar. Ah, você ficar aspirado. Inspirado. Tá te gravando? Tá gravando. Ah, que eu vou dormir, mas eu vou ter que falar aqui pra turma. Tô com um soninho bom. Ok. Pessoal, esse cozido, façam na sua casa, porque vocês vão adorar. É. A gente fala sempre isso, mas esse aí eu estou falando... Nossa, ficou muito gostoso, gente. Porque tava bom demais. Muito bom. Alexandrina, nota 10, 20, 30. 30, 40, 50, 60. É, estourou, estourou. Olha, ela acertou tudo. Tudo, até tudo. Quando ela errou, que queimou no fundinho ali, ficou ótimo. Deu um sabor especial. Acertou no sal, acertou na textura da carne. Não cozinhou demais a abobrinha, nada, nada. Tudo, tudo joia, gente. Tudo maravilhoso. Eu não sei se vocês vão conseguir fazer assim na sua casa, mas olha, tentem, tentem. Olha o vai vídeo. Vai ficar uma delícia. Vai ficar uma delícia mesmo. É. Gente, então... Seguinte, Adriana mandou agradecer que você mandou o sebo de carneiro pra ela. Ah, que Deus abençoe a ela, que cure, que dê a saúde dela pra ela vir logo filmar mais a gente. E ela vai tocar uma musiquinha agora. Ah, é? É, agora eu gravei lá em casa já. E aí vai aparecer no vídeo aí. Ai, que da hora. Então, Adriana, com você aí. Daqui a pouco a gente dá os abraços. Como assim, papai? Como assim? Ela vai tocar o vídeo, agora eu vou enfiar a música dela, tá. Entendeu? Mas aí só vai aparecer no DVD depois. Ah, tá. Eu pensei que ia aparecer aí agora. Não, a Adriana ia aparecer ali? Não, ainda não, não tá. A música, eu pensei não. Que... Não, ah, tá. Podia, mas eu não consegui fazer essa mágica ainda. Ah, tá. Oi, gente. Oi, Alê. Eu quero, antes de tocar uma musiquinha, eu queria agradecer a Alê. Isso aqui, ó. É um pouquinho do que ela mandou pra mim num outro pote, que é o sebo de carneiro. E eu, na verdade, eu não tô nem derretendo, como ela disse, pra derreter no micro-ondas. Ó, é durinho, mas só de eu pegar e botar no pé, que é quentinho, ele já derrete com o calor do pé. Hoje é o terceiro dia que eu tô passando, né? Nós ainda estamos no horário de almoço. Na verdade, faz 2 dias, né? É, 2 dias, por causa do horário que chegou. Então, vai completar 2 dias mais tarde. Gente, a melhora foi incrível, muito grande mesmo. E eu tava com muita dor e com muita dificuldade de andar e dificuldade de articular o pé, assim, sabe? De fazer movimento do pé. Então, como diz a Alexandrina, faça na sua casa, porque é muito bom. Até conversei com a minha filha agora, que ela é fisioterapeuta, pra ela fazer massagem, exercício nos pacientes dela com... esse sebo de carneiro, porque primeiro porque funcionou e depois eu fui pesquisar e realmente anti-inflamatório, exatamente o que eles falaram lá, Alexandrina e Valdomiro. Então,
tiver com dor, joelho, qualquer articulação, ou artrose, artrite, ou machucou, deu uma batida, usem, porque realmente o resultado é muito bom. Tem certos dias em que eu penso em minha gente e sinto assim todo o meu peito se apertar, porque parece que acontece de repente como um desejo de eu viver sem me notar, igual a como quando eu passo no subúrbio, eu muito bem vindo de trem de algum lugar, e aí me dá uma inveja dessa gente que vai em frente sem nem ter com quem contar. São casas simples com cadeiras na calçada e na fachada escrito em cima é um lar. Pelas varandas, flores tristes e baldias, como alegria que não tem onde encostar, e aí me dá uma tristeza no meu peito, feito um despeito de não ter com quem contar. E eu que não creio, peço a Deus por minha gente. É gente humilde, que vontade de chorar. Bom, gente, agora então, os abraços de Alexandrina. Vamos dar um abraço, eu tô morrendo de sono, mas eu tenho que dar um abraço. Um abraço pra Adriana, que Deus abençoe, que dê sua saúde, Adriana, pra você vir cantar mais a gente. Um abraço, Adriana. Que a gente tá sentindo falta de você. Tá mesmo, viu? É. Não é só nós, não, é todo mundo que tá assistindo aí. Todo mundo que tá assistindo tá sentindo sua falta, porque você não tá cantando, porque você não tá tocando. É isso aí. Gente, mas Deus vai lhe dar sua saúde. Abraço. E continue passando sebo no seu pé. Os abraços da Alexandrina agora. Maria de Fátima, de Praia Grande, Litoral. Um abraço. Abraço, Maria de Fátima. Mas esse aqui já foi ontem, filha. Esse aqui já foi ontem. É esse aqui, ó. Esse daqui porque porque nós fizemos dois vídeos ontem. Então Maria de Fátima ganhou dois abraços em dois vídeos. Saiu ganhando, filho. Bom, então agora é a Dulcineide, a filha da Crotildes, da cidade de Pesqueira, do Cidade do Doce da Renda. Um abraço, Dulcineide. Dulcineide e a sua mãe. Não, mas já tinha de novo. Ela ligou de novo. Ah, então ela mandou a mensagem de novo. Alexandrina, não dá, meu. Você só então, fica mandando abraço repetido, o povo fica louco. Eles falam, manda dois pra não sei quem e não manda pra mim. Então bravo. Eu vou mandar um abraço pra dona Adelaide. Um abraço pra dona Adelaide, que nunca mais ela ligou pra mim. Não sei como é que ela tá, se ela tá bem de saúde. Dona Adelaide, que Deus te dê tua saúde. E ligue pra mim de novo, dona Adelaide, que eu tô sentindo falta de falar com a senhora. Pessoal, ligue pra ela, porque a Alexandrina se sente muito sozinha nesse mundo. Por exemplo. Isso. Hoje só tinha eu, o Valdomiro e o Zulu para comer aqui. Ela estava altamente incomodada.
Ai, como? Tá faltando que gente aqui. Comida pra só pra gente. Pode deixar que eu levo pra casa. Ah, tá bom, não tem problema. Tem problema que eu já levo na panela mesmo. Já levo. Gente, agora os abraços do Chico Abelha. Érica e Flávio de São Paulo. Um abraço, Érica e Flávio. E Flávio. Zenilde Silva de São Paulo, capital. Um abraço, Zenilde Silva. Paula Lopes de Porto Velho, Rondônia. Um abraço. Márcia Silva de Presidente Prudente. Um abraço. Edjane, o marido Alex e a filhinha Ana Beatriz de São Mateus, São Paulo. Um abraço. João e Aparecida de Londrina, mas que moram na África do Sul, Alexandre. Um abraço. A Sônia e o Nido de Jaguarari, Bahia. Um abraço. Mary Portes do Rio Grande do Sul. Um abraço, Mary. E a Roseli de Caraguatatuba. Um abraço, Roseli. Gente, agora você quer dar mais alguns abraços que você dá sempre? Um abraço para a Comadiana, que vai vir quarta-feira. Um abraço. Fazer o biscoito de polvilho. A gente está esperando a senhora. Tudo está combinado. E a Ana Padovani, vai dar abraço para a Ana Padovani, gente? É mesmo. Meu Deus do céu, eu que tenho que lembrar. Um abraço para a Ana Padovani, que está viajando. Eu que tenho que lembrar isso. E as outras, e todo mundo. E todo mundo que nós esquecemos. A moça de Salvador, que eu esqueci o nome dela. A moça dela. De Salvador é a Sônia e a Larissa? Eu não sei. É? Ah, então tá bom. Então, outro tá abraço. Bom. Abraço, gente. Um final de semana maravilhoso. Que Deus abençoe a vocês. Continue abençoando a todos que ligaram pra mim e a todos que assistiram o nosso vídeo. Gente, ó, vocês perguntaram quanto que tá a casa da Alexandrina? Tá mais ou menos uns 6 mil reais. Então a gente tá, ela continua com fé, né? Se Deus quiser. E eu vou botar as informações, quem quiser contribuir, quantia que for, tá? Seja bem-vindo, tá? Se Deus quiser. Legal, gente. Então, até a próxima. Obrigado. Tchau, gente. Alexandrina, a Adriana não tá aqui pra cantar, você não tem nenhuma música pra cantar? Eu não. Eu não tenho nenhuma. Então tá bom. Tá bom. Que a baiana tem, essa aí não tem. Não. A baiana tem tudo de bom. Tem tudo de bom. Legal. Tchau. Tchau, gente. E a gente continua aqui, ó. Amanhã tem mais. Agora essa semana vai ter mais vídeo, porque o Chico não vai viajar pra roça, né, Chico? E a Alexandrina está de férias. E eu estou de férias do Benjamin. Aí a gente vai trabalhar bastante, né, Chico?